Olá, hoje estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do Quinto Andar. Começamos aqui pela sala. Esta é a varanda. Voltando aqui para a sala, ali ao fundo à esquerda a porta de entrada do apartamento. Vamos conhecer agora a suíte. Este é o quarto. Os quartos têm a mesma vista da varanda, o banheiro, aqui ao lado o segundo quarto, e este é o segundo banheiro do apartamento. Agora voltando para a sala. Temos acesso aqui à cozinha e à área de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar, o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!